gente, tudo bem com vocês? Hoje estamos com mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou mostrar a minha primeira slime. Então, roda a vinheta! Então, gente, vamos lá. A minha slime pesa 180 gramas. Ela é lavável, não mancha a roupa, não mancha. Eu vou até fazer um teste. Não tóxica. E a composição dela é de água, glicerina, espessantes, conservantes e corantes. E é proibido para crianças menores de 3 anos. Então, vamos lá. Aqui ela. Eu até já tirei o... Aquele plastiquinho que fica aqui em cima pra facilitar. E ela aí tá parecendo amarelo, mas é verde. Neon. Então, vamos abrir. Ai, meu Deus, minha primeira slime. Gente. Ai, meu cabelo. Então, gente, eu não sei se ela faz aquele negócio, porque ela parece amoeba, mas aqui o nome está slime. Tá de trás pra frente, mas é slime o nome. Agora vamos fazer o teste da roupa, que no rótulo diz que não mancha a roupa, então vamos fazer o teste da roupa. Então, gente, eu peguei um paninho e agora eu vou grudar ela. Olha só. Gente, ela não gruda mesmo. Grudou um pouquinho, mas eu acho que sai. Saiu. Ela não gruda mesmo. Então, gente, foi isso. E eu acho que ela não faz aquela zoadinha. Não faz, tá vendo? Não faz. Porque ela tem efeito de amoeba. Então, gente, ela estica bastante. Vamos ver o quanto ela estica. Nossa, ela estica bastante, mas se eu esticar mais, ela cai. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe bastante like aqui embaixo. Inscreva-se no canal pra me ajudar. Aperte as notificações pra todos os vídeos novos que eu mandar. Ele vai chegar aí na sua casa. Então, gente, foi esse vídeo. Beijinhos. Tchau, tchau.